Tanto esse garoto quanto a Ana Paula são uns bastardos. Nesta segunda, nas novelas da tarde do SBT. Você tem o sangue dos Monteiro, mas não é filha de quem sempre achou que fosse sua mãe. A senhora conhece bem a história da minha família. Eu ouvi dizer que a minha mãe não era a Elizabeth. É que, na verdade... Qual é a verdade? A senhora não é filha da mãe do seu Rojão. A sua mãe é... Nesta segunda, 5h15 da tarde, A Que Não Podia Amar.